Brasília. Uma face oculta, outra face espelho. Brasília é um pássaro. Que venham os bruxos e os delirantes, os magos, os visionários. Em Brasília cabem todos, sem discriminação. Este chão é grande, maior ainda seu céu. Nesta cidade feminina, sutil, divina, de pouca fala, todo dia o sol se põe alucinado como um beijo delicado do Criador na face corada desta terra. Brasília mágica, dos sábios e dos lunáticos. A solidão do eremita e a insensatez do curioso navegam felizes entre monumentos, luas, cerimônias, caridade, muita luta, provações. Tudo é possível em Brasília, ilha da fantasia. Astrologia, cartomancia, tarologia. Está escrito: ser capital do terceiro milênio, sorte ou azar. Brasília, barco e caminho, mistério e magia. Fruto de uma grande paixão pela beleza, Brasília nasceu para ser um porto, um pássaro e poder. No dia 21 de abril de 1960, uma trindade iluminada fez brotar no cerrado uma obra de arte. Na apresentação do seu projeto à comissão que escolheria a nova capital, em 1956, Lúcio Costa avisou místico: Brasília nasceu do gesto primário de quem assinala um ponto ou dele toma posse. Dois eixos cruzando-se em ângulo reto, ou seja, o próprio sinal da cruz. Será que Dom Bosco, em 1883, sonhara com Brasília? Entre os paralelos 15 e 20 graus, surgirá a terra prometida. São quase 2 milhões de seres humanos que transitam e levitam por Brasília, patrimônio cultural da humanidade. Essa mistura de tantos sotaques, tantas artes entre natureza, poder, luxo e miséria é a cara do Brasil, é a cara conhecida de Brasília. Mas uma outra face se revela agora mágica, misteriosa, feita de gente que conversa com seres extraterrestres, faz prodígios de cura, junta-se em comunidades, sonha com novos tempos. Um espantoso mundo se revela. Um mundo onde tudo é possível. Prenda a respiração e boa viagem. Em 1956, quando Brasília não passava de um projeto, uma ideia, sob a liderança de um místico, o mestre Iocanã, 300 famílias deixaram o conforto do Rio de Janeiro para se instalarem no deserto do Planalto Central. Daí surgiu uma comunidade, a Fraternidade Eclética Espiritualista Universal, mais conhecida por Cidade Eclética. Iocanã, o fundador da Cidade Eclética, foi piloto da FAB. Era o tenente Oceano de Sá. Foi jornalista, escritor, professor de aterrissagem, radioamador e até crítico de artes. O mestre visionário morreu no dia 21 de abril de 1985, no dia do aniversário da cidade, e no mesmo ano em que também morria tia Neiva, fundadora do Vale do Amanhecer. A grande mensagem do mestre Iocanã, que legou à humanidade, foi a doutrina eclética. Essa doutrina que naturalmente permite aos homens, reunidos em mesa redonda, traçar rumos para orientar a humanidade. A 63 quilômetros de Brasília, a Cidade Eclética funciona como uma comunidade de fato. Quem chega é admitido como obreiro,
com direito a roupa, assistência médica, alimentação e escola. Não recebe dinheiro. O obreiro trabalha conforme a sua capacidade e as necessidades da comunidade. Intrigante, original, fantástica e simples. A cidade eclética é um novo mundo, onde predomina a Umbanda eclética criada por Iokanã. Uma doutrina que aproveita, segundo os seus seguidores, o que de melhor existe nas outras religiões. Bom, essa união, naturalmente, como ecléticos, que vamos reunir tudo de melhor que tem as religiões, nesse contexto, realizaremos tudo aquilo que for necessário para a felicidade da humanidade. Este ecletismo inclui até ufologia. Achamos que a ufologia, o espiritismo e todas as religiões que têm base na espiritualidade, elas reunidas e se usadas com bastante amor, alcançará todos o objetivo esperado por Jesus Cristo, se seguirmos verdadeiramente os rumos determinados pelos evangelhos sagrados. Nesta sala, Iokanã operava seu equipamento de rádio amador. Será que um dia ele não fez contatos com extraterrestres? Com a morte de Iokanã, assumiu um trio dirigente formado pelos irmãos Samael, Eutíquio e Capistrano. Na verdade, para todas essas pessoas, Iokanã não morreu. Ele continua tão vivo, em espírito e graça, quanto a obra que construiu. O trabalho solidário é a marca da nova era, garantem os místicos. São tantos, são muitos nesta cidade grande. Visionários cristalizam sonhos, viabilizam o irreal. E o paranormal se torna normal. O irreal fica real. A luz garante a saúde. O Instituto de Cromoterapia Maria Luísa foi fundado por René Nunes em 1969. Usando as cores no tratamento de doenças, ele funciona como hospital, pronto-socorro e centro de pesquisas com base científica e espiritual. Nós dividimos a nossa terapêutica de cores, né, em dois planos distintos. O plano mental, que seria o principal, e o plano físico-orgânico, que é todo a nível de matéria. E, neste momento aqui, nós estamos onde se processa o trabalho físico-orgânico, o que nós realmente chamamos de cromoterapia, que é ação direta sobre a matéria humana, né? Sobre a matéria sobre o corpo humano. Nós repomos espaços do corpo humano que estão em processo de defasagem e tentamos, através dessa reposição energética, a recuperação das áreas. Pesquisador com vários livros publicados, René diz que as lâmpadas servem apenas como referência a quem as aplica. Na verdade, o que ocorre é uma integração da energia mental do aplicador com a energia da lâmpada. Essa aplicação que ela está fazendo em torno da cabeça é também uma tentativa de acalmar os processos mentais da pessoa a nível de cérebro. Ela vai parar agora sobre o chakra frontal e vai projetar a luz a 15 centímetros durante 5 segundos. Essa luz que ela projetou sobre o frontal está visando diretamente a hipófise. Ligado ao grupo espírita Fraternidade, o Instituto recebe orientação espiritual da entidade Irmã Maria Luísa. Ela se comunica com este mundo através de Aretuza, esposa de René Nunes. A participação espiritual nesse trabalho, eu entendo que é inteira, completa. E é uma ingenuidade a gente pensar que a espiritualidade não participa da vida do ser humano. A cromoterapia é um trabalho espiritual que está sendo projetado para o planeta e, por uma dessas circunstâncias, eu estou, nesse instante, sendo a pessoa que faz esse trabalho. Música.
Nessa Brasília tão dada a mistérios, um se destaca. O fato de um padre incorporar uma entidade, Frei Fabiano de Cristo, dentro da igreja. Eu acho que todos nós recebemos energia. Só temos que saber usá-las. Como se dizem aí fora, todos nós somos médiums, temos que saber ser médium. E tem muitas pessoas que não sabem ser médium. Eles procuram desvirtuar esta palavra, entendeu? Abusar desta palavra. E eu acho que, na minha opinião, de sacerdote, todo sacerdote é médium. Numa energia que vem do alto. Então vai embora. Se não quer conversar comigo, volta para casa de irmão Gervásio. Vai para casa de Frei Gervásio. Vai lá estudar analfabeto. Vamos embora. Vamos embora. Vim procurar ele. A cura do meu velho, porque ele já curou muita gente. Meu velho não fala, é esquecido um lado. Eu ainda não vi, mas já vi muitas pessoas falar que já curou aqui. E muita gente vem. Todo sacerdote é um Altar Christi Dei, é um outro Cristo de Deus. Não adianta subir no altar se não tiver um dom, o dom da mediunidade, o dom da palavra, o dom da profecia, o dom da cura. Eu tenho 8 anos, moro aqui em Sobradinho, minha mãe trouxe aqui e eu já tô boa. Tô tomando os remédios. O que é que você tinha? Anemia. Anemia? É, anemia. Como é que você foi curada? Eu vim aqui e o médico me curou. Passou uns remédios pra mim. Qual foi o remédio que ele passou? É sulfato ferroso. E outro é xarope. Esses dons estão no Evangelho. E esses dons são mediunidade, cada um segundo o Espiritismo. Para a igreja, são dons da espiritualidade. Para o Espiritismo, são dons de mediunidade. É tudo a mesma coisa. Ordenado no Seminário Romano de Aparecida do Norte, em São Paulo, em 1969, o padre Miguel está na cidade satélite de Sobradinho desde 1970. Mas foi só 15 anos depois que se manifestou nele a energia do Frei Fabiano. Você não disse que não venha? Aqui não tem vez de espírito, de luz nenhum, tem seu direito na terra. Vamos embora. Qual a sua missão aqui na terra? Ia para me cuidar do povo doente que me procura, botar a fé no coração do mestre de cada um, entendeu, filho? Todo procura aqui, ah, tô com problema aqui, ah, eu tô sem fé, e eu ajudo. O senhor acha que Brasília é uma cidade especial? Não, é igual às outras, só que só igualzinho, não tem diferença. Mas é que dizem que aqui é uma cidade predestinada, capital do terceiro milênio. O senhor não acredita nisso, não? No sonho de Dom Bosco? Não, invenção do homem, filho. Até o sonho de Dom Bosco é invenção do homem? Sonho de Dom Bosco. Dom Bosco sonhou sonho nenhum. Porque a igreja católica que eu vivi não acreditava em sonho. Como é que Dom Bosco agora está acreditando? Foi criada uma nova modalidade de terapia, o psicotranse. Desde 1964 que o médico e escritor baiano Eliezer Mendes estuda e aplica uma revolucionária técnica terapêutica. O psicotranse se inicia pelo fenômeno hipnótico, se estende pelo fenômeno parapsicológico e busca o estudo dos estados alterados de consciência e de emoção. Então, nós podemos levar uma pessoa a um estado de transe a fim de corrigir uma doença física, uma doença psicossomática. Uma sessão de psicotranse envolve uma série de etapas. Na primeira, forma-se um círculo com sensitivos, induzindo-se um estado de relaxamento. Depois é induzido o transe no grupo pela música. Uma música cristã, por exemplo, Ave Maria de Gounod, faz com que alguns sensitivos entrem em êxtase místico. Depois do transe de movimento, as pessoas se reúnem para um estado de relaxamento. O paciente é colocado no centro do círculo para que suas energias sejam captadas pelos sensitivos em volta.
As energias que incomodam o paciente, nesse momento, passam a incomodar os sensitivos. E eles que estão em estado hipnótico vão expressando sintomas. Então, essa moça está mostrando que o seu corpo está sofrendo de um prurido, de uma coceira, que é uma das situações que o paciente apresenta. O papel do sensitivo no psicotranse é, primeiro, fazer a captação das energias do paciente, depois expressá-las e, finalmente, paralelo a este processo, transmutar essas energias. Assim, o que era negativo ficou positivo. O que estava doente foi curado. Uma energia terrível que possui seu corpo e se o sensitivo não deixar que aquilo possua realmente aquele corpo e deixa acontecer assim em termos de tentar consumir aquela energia de qualquer forma, deixar a manifestação acontecer espontaneamente, ele corre o risco inclusive de ter uma parada cardíaca se acontecer, de segurar ou prender qualquer coisa. De acordo com Eliezer Mendes, o psicotranse tem dado excelentes resultados, principalmente nos distúrbios mentais, como a esquizofrenia e a epilepsia. Na opinião do médico, esses distúrbios ocorrem em pessoas sensitivas que entram nesse estado e não têm como sair. Tem aproximadamente 12 anos que eu fui curada nesta casa pelas entidades do Inácio de Loyola e toda a sua falange. Eu era diabética, de 480 de taxa glicêmica, usei insulina por mais de 20 anos, 25 miligramas por dia. Tive 3 anginas pectoris e graças a essa casa, hoje eu não sou mais diabética. Localizada em Abadiânia, Goiás, a 100 quilômetros de Brasília, a casa Dom Inácio de Loyola está sob o comando do médium João Teixeira de Faria, ou João de Deus, ou ainda João de Abadiânia. Incorporando entidades como o Dr. Fritz ou o Dr. Augusto, sem nenhuma asepsia e absolutamente inconsciente, João faz operações que espantam a medicina tradicional. Hoje foi a primeira vez que conheci a casa de Dom Inácio. E tive a oportunidade de ser convidada pelo médium da casa para assistir uma cirurgia. E fiquei impressionada, porque ele operou o olho, eu sou médica oftalmologista e sei que ninguém suportaria passar qualquer instrumento no olho sem sentir dor. E ele chegou com um bisturi a raspar a córnea e o paciente não teve nenhum sinal de dor. Qual a razão de tantas doenças nesse povo, hein? A gente tem um motivo? Falta de fé. Se o povo orasse mais... Vai chegar o dia nesta casa que eu não vou passar mais remédio. Quando será isso? É o mestre, filho. Se as horas já estão a ir. Qual o retorno que você tem com esse trabalho? Praticando para a vida eterna. É só um ato de doação. É. Preciso... Muito feliz. Estou sabendo que eu estou no caminho certo. É um caminho de um ser supremo. Aqui, você vê, nós não pregamos saída religiosa.
que todas seitas são boas, mal são os dirigentes que não sabem dirigir. Aqui vem um católico, aqui vem um espírita, aqui vem tudo. Só que eu não... Você só fala assim, eu não acredito naquele ser supremo. Esse eu acho que não vem aqui, mas todos que acreditam vêm. Não sabem os de fora que esta cidade foi escolhida por seres interplanetários. Estação Brasília, sétima parada na rota dos extraterrestres. Mas quem acredita em discos voadores? Não acredito. Por que não? Não acredito não, nunca vi. Mas vou ser claro e direto, eu acho que isso é força diabólica mesmo. Só isso. Sim, mas que existem, existem. O Projeto Alvorada é uma ideia muito simples. Ele visava fundamentalmente estabelecer em alguns lugares do Brasil comunidades dedicadas intensamente à experiência de contato com interplanetários, à pesquisa UFO e aos assuntos paranormais também. Luiz Gonzaga Escortete de Paula, arquiteto formado pela Universidade de Brasília, é uma das maiores autoridades brasileiras em ufologia, parapsicologia e na área alternativa em termos gerais. Elaborado em 1975 por Luiz Gonzaga, o projeto Alvorada consistia na construção de 12 bases como esta. Mas as dificuldades foram muito grandes e nós resolvemos então concentrar esforço numa única unidade que foi batizada de Aldebaran, que é o nome da estrela alfa da constelação do Touro. O que veio por orientação extraterrestre, orientação psíquica, foi de que até o final desse século surgiriam muitas comunidades dedicadas a essas experiências, a essa vivência interplanetária em lugares adequados. A Terra é um laboratório, num certo sentido, é uma experiência conduzida por várias hierarquias interplanetárias no sentido da construção de mais uma humanidade superior. O homem é um ser do espaço. À medida que se desenvolve, ele abandona os planetas e passa a viver no espaço. Essa é uma característica de todas as humanidades realmente avançadas. E haverá um dia que, certamente, nós também, se não nos autodestruirmos, seremos capazes de conviver com esses povos avançados, viajando eternamente pelos espaços infindos. O Orion tem como objetivo principal dar uma nova consciência, preparando cada indivíduo no interior de si mesmo, no processo de autoconhecimento, mas principalmente de respeito à existência. O grupo foi formado em 1983, após uma saída de corpo de Cariello, quando teve os primeiros contatos com seres extraterrestres. Esses contatos permanecem sob a coordenação de um deles, Rumeir, um ser extraterrestre que Cariello recebe por contato energético. Contatos de quase todos os níveis já ocorreram. E nós nos preparamos à medida em que esses pedidos de tipos diferentes de contatos sejam apresentados a nós. Já houve contatos físicos, cerca de 8, centenas de contatos telepáticos, milhares de contatos energéticos. O grupo lida com técnicas de desenvolvimento mental, faz meditação e relaxamento, promove curas. O grupo mantém contato com 16 outros seres, além de Rumeir. Onde você está neste momento? Em um ponto qualquer do universo, que não seja menor que a distância de 1.563 anos-luz. E o Antônio Carlos Cariello, onde é que ele está? Ele está perto de mim, bem cuidado, como um pai cuida do filho. Matemático, engenheiro e poeta. Pesquisador na área da parapsicologia e dos discos voadores, a ufologia. General de exército e curandeiro.
contatado por mestres espirituais, teosofista. Alfredo Moacir de Mendonça Uchoa, o general Uchoa, é tudo isso e muito mais. Fui levado a estudar na época em que eu era estudante de engenharia, alucinado por estudos de matemática, no momento em que me ocorreu um fenômeno transcendentalíssimo. Eu acordei acordado de madrugada e compulsivamente tratar de curar um indivíduo que, em gritos lancinantes na minha pensão de estudante pobre que eu morava. Alagoano de Murici, nascido em 1906, o general Uchoa escreveu vários livros. Ousado, ele aborda temas como teosofia, parapsicologia e os discos voadores, os mistérios de Jesus Cristo, os segredos do tempo e do espaço. Ex-professor catedrático da Academia Militar das Agulhas Negras, em Brasília o general fundou uma universidade, a UPIS. Mas foi como ufólogo que ele se tornou célebre. Na Bíblia, ele vai buscar o suporte ao seu interesse pelos discos voadores. Jesus disse, há muitas moradas na casa do meu pai. Então, quando começou a ufologia, eu digo, está começando a provar-se objetivamente o que Jesus falou. Depois, São Pedro, na segunda epístola, no fim da segunda epístola, diz assim, e de acordo com a sua promessa, refira-se a Jesus, há novos céus e novas terras onde a justiça habita. Você acredita que existe disco voador sobrevoando o céu de Brasília? Com essa poluição toda aí, com essa crise de ozônio, você acha possível algum disco voador sobrevoar a cidade? A partir de 1960, o general resolveu se dedicar ao estudo da ufologia. As pesquisas de campo tiveram início 8 anos depois, na fazenda Vale do Rio do Ouro, em Alexânia, Goiás, a 126 quilômetros de Brasília. Quando o general chegou aqui, o general Uchoa, ele chegou uns 3 meses antes da gente. Eu cheguei aqui precisamente em outubro de 68, a época que a gente podia dizer assim, a época da cheia, né? Que a coisa aqui eram 4, 5, 6 sondas ao mesmo tempo, fazendo evoluções em toda essa região dessa fazenda chamada Vale do Rio do Ouro. De acordo com especialistas, as sondas, essas bolas luminosas, são lançadas pelas naves com o objetivo de pesquisar a área, enviando informações de lá para cima. Fazíamos uma invocação ao chegarmos lá, dirigindo-nos à hierarquia da fraternidade branca. Senhor Jesus o Cristo, Senhor Maitreya, que é exatamente o grande instrutor do mundo, abençoa esta reunião, em que todos nós aqui estamos nos preparando, decisão, estar preparados para entrar em relação cada vez mais certa, mais segura com os nossos irmãos extraplanetários que nos visitam. Pronto. Lucas, o que foi que você viu? Uma luz. Como é que fazia essa luz? Ela ficava parada, ela andava? Ela andava, assim, depois parava, tornava a andar de novo. Acendia e apagava? Acendia e apagava. Tinha hora que não tinha nada, aparecia lá na frente. Como é que era? Qual a cor dela? Era todas as cores. Sim, se olhava, né? Ela tava de uma cor, olhava no outro, tava do outro. Tem mais. Só você que viu? Não, tinha mais gente que viu. Pra você, o que é isso? Ah, eu não sei o que é isso, não. Os seres extraterrestres que nos visitam vêm de milhares de fontes daqui, dali, dacolá. Há uns bons superiores, há outros também de segunda, que querem pegar o homem para examinar como se fossem cobaias. Você acha que Brasília é uma cidade mística? Sem dúvida, né? Principalmente porque se fala tanto sobre o formato da cidade, a quantidade de pirâmides que tem aqui, se fala tanto, a gente tem que acabar achando que é mesmo. O governador José Aparecido, que administrou Brasília de 1985 a 1987, acreditava numa predestinação cósmica da cidade. Tanto que criou o Instituto de Tecnologia Alternativa, o Instituto de Saúde Mental
e a Cidade da Paz. A Cidade da Paz é uma fundação que foi criada, como indica o nome, para desenvolver o melhor despertar a paz nas pessoas. Ela criou e mantém uma universidade que se chama a Universidade Internacional, a Universidade Holística Internacional de Brasília. Os objetivos de paz são desenvolvidos de tal forma que se desenvolva a arte de viver em paz, primeiro consigo mesmo, depois com os outros e a sociedade, e terceiro com a natureza. A criação de algo como uma Cidade da Paz era o sonho de muitos. Mas foi o governador José Aparecido que, em julho de 1986, resolveu viabilizá-lo. Ele queria que todas essas correntes de pensamento de base universalistas radicadas aqui em Brasília ou eventualmente outras organizações que pudessem ser transferidas para cá tivesse o seu centro cultural implantado num campus especialmente projetado e que seria realmente o grande centro de atividade de todas essas correntes para pesquisa, para estudos, para congresso. No dia 14 de abril de 1988, a Fundação Cidade da Paz, Universidade Holística Internacional de Brasília, iniciou suas atividades, instalando-se na Granja do IP, a 23 quilômetros de Brasília. Ela promove cursos e seminários, encontros, palestras, congressos e vivências sobre temas que estimulem e difundam a harmonia entre os homens. A Cidade da Paz promove o viver holístico. Holístico é um conjunto de métodos que levem a superar essa crise de fragmentação que ameaça a própria vida do planeta. E por isso que foi criado a Cidade da Paz, e para ser um lugar de encontro entre ideologias diferentes e realizar o seu lema, que é pontes por cima de todas as fronteiras. A Casa do Sol é uma proposta de educação integral para crianças de 2 a 7 anos, que tem como objetivo trabalhar valores como a verdade, Dharma, amor, paz, não violência e beleza. E também retomar o contato com o arquétipo primordial que é a Terra, a Grande Mãe. O projeto de Lúcio Costa e de Neymar mantiveram a possibilidade de um espaço muito grande. Os prédios são baixos, são geometricamente expostos. Isso permite que em Brasília, em todo lugar, se possa ver o horizonte nos seus 360 graus. Nesse sentido, a coisa mais bonita e mais importante de Brasília não é como a cidade foi construída, mas como o céu foi aberto aos habitantes da sua cidade. Bom, a religião do Santo Daime é uma religião da floresta, né, que a gente toma essa bebida, que é para nós um daime, um pedido de força, de luz, né, daí que vem o nome Santo Daime, né. Então é uma religião que a gente busca amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a nós mesmos, né. O Santo Daime, que também é chamado ayahuasca e vegetal, é um chá obtido da mistura de duas plantas nativas da Amazônia, a rainha e o Jacubi, ou Mariri e Chacrona. O primeiro centro de Daime surgiu em 1920, no Acre, fundado por Raimundo Irineu Serra, o mestre Irineu. O que tem mais de positivo no Santo Daime é essa identificação com a floresta, né? Então, esse louvor à floresta, né? Então, o Daime tem essa coisa ecológica, né? Uma coisa da floresta, uma religião da floresta que veio da mata, né? Então, isso aí é a coisa mais singular dentro do Daime, é isso mesmo. É o fato dele vir da floresta, de ser uma religião totalmente brasileira, né? Nascida na Amazônia, nascida no Acre, né? Quer dizer, com influências do cristianismo, negado, correntes esotéricas, enfim,
também da corrente negra, né? O chá é servido no início dos trabalhos. Todos cantam o inário e entram num bailado. Os efeitos do daime começam a ser sentidos 30 minutos depois. É a miração. A miração é o estado de espírito. Quando o daime, quando você toma o daime te abre o coração, te abre a energia, te abre os chakras, né? E através disso aí você pode experimentar coisas que são suas, são inerentes a você, mas que com essa vivência você passa a ter mais clareza no seu pensamento, mais clareza daquilo que você está sentindo e pode examinar melhor a sua vida. Daime é Deus. Deus que a gente toma, o Deus líquido se manifesta no nosso coração puro. O Deus também está dentro de cada um de nós. Se Brasília é uma cidade mística, eu acredito que essa cidade tem realmente um papel muito importante. Eu desconfio dos delirantes, eu desconfio daqueles que querem lucrar em cima disso. Mas eu acho que a cidade, com esse céu, com essa possibilidade de reflexão que ela oferece a cada instante, ela também oferece uma nova opção em termos de vida, ela oferece uma opção em termos de habitar, uma opção em termos de relacionamento social. Brasília é uma versão moderna do antigo Egito? Yara Kern, uma egiptóloga, acredita que sim. Tanto que desenvolveu uma curiosa tese mística onde busca provar isso. Como todo mundo sabe, Brasília é uma cidade planejada do século XX. E no Egito existia também uma cidade planejada por Akhenaton, cidade de Aton, hoje Tel Amarna, a primeira cidade planejada do mundo. Então as arquiteturas de Brasília são muito semelhantes às arquiteturas desta época de Akhenaton. Yara acredita que Juscelino seria uma reencarnação do faraó Akhenaton, da 18ª dinastia egípcia, e afirma que existe uma relação entre a arquitetura de Brasília, a cabala hebraica e o tarô egípcio. E nós podemos ver nos pontos que, 16 pontos que é a minha tese, nós vimos ali a numerologia também das nossas quadras, das nossas superquadras, dos nossos edifícios, a simbologia da catedral, que é uma coisa fantástica, a água que envolve a catedral, o Itamaraty, aquele monumento dos cinco continentes que eu falo, que Brasília representará a capital do terceiro milênio no futuro. E então o cemitério de Brasília, que é espiralado, que obedece uma filosofia de Pietro Baldi, a lei da evolução, o homem morre, está evoluindo, partindo para outra faixa de espiral. Nós vimos aqui, então, em Brasília, uma simbologia completa dentro da cabala, dentro do tarô e dentro da numerologia. Essa aura mística é o primeiro subproduto da cidade. Brasília é a capital federal, que é a sua destinação histórica, geográfica, institucional, e depois é a capital mística. É o seguinte, as pessoas que vieram morar em Brasília, desde os construtores, até depois os burocratas e depois todo mundo que de serviços que se associou à cidade, precisavam de um complemento para justificar a sua vida numa cidade nova, moderna, delirante de formas. Então as pessoas começaram a justificar a cidade como sendo um Eldorado místico, um espaço fantástico onde devem se realizar os mistérios do terceiro milênio. A Fraternidade da Cruz e do Lótus nasceu no Rio de Janeiro no dia 7 de setembro de 1970. Fundada por orientação de mestres espirituais, ela veio para Brasília 5 anos depois. Esta singular organização religiosa mescla os ensinamentos orientais, embutidos na mensagem de Siddhartha Gautama, o Buda, e Krishna, com os ensinamentos ocidentais na mensagem de Jesus Cristo. A base é sempre o amor. Então, nós temos o cuidado de fazer com que as pessoas possam entender
a grandiosidade daquilo que o ser é em espírito e verdade. A organização, que promove diversos rituais e atende para a limpeza áurica, mantém um relacionamento muito especial com os extraterrestres. Sashiran é o comandante-chefe da frota interplanetária que virá em socorro da humanidade Terra no momento propício em que eles possam aparecer. Então, eles nos trazem mensagens maravilhosas a respeito de como o nosso comportamento com a chegada deles. A festa de Krishna, quando se celebra o nascimento do deus indiano, é realizada anualmente no dia 7 de julho. Durante a festa, Jayadev incorpora um mestre espiritual, Sanjaya, um dos mentores da fraternidade. Brasília realmente é uma cidade predestinada a ter um papel preponderante, não apenas em termos de Brasil, mas em termos de humanidade. O Planalto Central, já por várias fontes de consulta e várias fontes de recepção, até mesmo de extraterrenos, temos essa certeza de que não começou com Brasília, não começou com o Brasil. Muito antes, nas civilizações pré-incaicas, já aqui em Brasília, nesse território, neste Planalto Central, já aconteciam, como vão acontecer novamente, episódios determinantes na evolução da humanidade, na evolução da própria civilização. Estamos em Brasília ou no Egito? Em Brasília, claro. Dentro desta pirâmide, no Lago Sul, mora uma família. Diz a proprietária da casa, Ana Maria Camargo, que a pirâmide tem três guardiões, faraós que vieram do Egito. Eles dão proteção e equilíbrio ao local. Em uma ocasião, fazendo um relaxamento lá em cima na Câmara do Rei, né? Eu sentia o uivo de vento sem estar ventando, barulhos assim estranhos, de seres estranhos. E quando eu cheguei na janela, lá em cima, aquela janela, que é onde fica colocada, né, a Câmara do Rei, eu não via essa paisagem. Eu via era um deserto, muita areia, sentia, assim, areia no meio dos dentes, sabe? E um ambiente completamente estranho. Eu estou plenamente convencido, pela minha experiência própria de vivência dessa cidade, de que não tem a menor dúvida que Brasília é uma cidade mística e promove o místico no indivíduo. Principalmente, acredito, pela amplitude que ela tem em termos arquitetônicos, em termos urbanísticos, em termos que gera um ritmo na vida do indivíduo, que promove a reflexão interna. Na carta natal de Brasília, revela-se uma mandala. Uma mandala astrológica que mostra a predestinação cósmica da capital da República. Quem viu isso foi um astrólogo cearense, José Mariano. Eu vi o petagrama, a estrela de cinco pontas, que é associada ao homem. Vi a estrela de Davi, que significa a união do céu com a terra. E vi uma cruz cristã associada ao primeiro traço que Lúcio Costa fez ao projetar o plano piloto de Brasília. Mariano fez uma outra descoberta. Existe uma esfinge em Brasília. O monumento simbólico egípcio, que tem o corpo de touro, patas de leão, asas de águia e cabeça de homem ou de anjo, está aqui. Isso me levou a ter a visão da esfinge aqui, representada pelos quatro santos evangelistas, que são Lucas, o touro, Marcos, o leão, João, a águia e Mateus, o anjo.
Isso mostra que a Esfinge está simbolizada aqui pela catedral e os quatro santos evangelistas, como na visão de São João. É, mostrando, comprovando que o Planalto Central brasileiro e a cidade de Brasília é o pivô da nova era crística, a era aquariana. Algumas pessoas, porém, não concordam com Mariano. Parece que os astros, viajantes tagarelas do espaço, não dizem a mesma coisa para todos. Acontece que Brasília tem Netuno na 10ª casa astrológica, que é a casa do destino. Então, o destino de Brasília é netuniano. Para começo de conversa, Netuno está sofrendo uma oposição do Sol. Essa oposição entre Netuno e o Sol é considerada como uma fonte de enganos. O Weiss, eu prefiro não falar sozinho, vou citar Weiss, diz aqui: fraude e patranha procedentes de outros, mas também a própria degeneração psíquica ameaçam o nativo. Então, essa busca de ilusão é uma característica de Brasília. Então, não é uma cidade mística. Não é uma cidade de elevação, de busca de elevação espiritual. Grandes mestres, bem-vindos a Brasília. Pelas mãos delicadas de uma mulher, em questão de minutos, Picasso, Rembrandt, Van Gogh, Segal, Di Cavalcanti e muitos outros voltam à vida. O que você sente quando está pintando? Eu sinto... é como se eu estivesse tirando um cochilo. A sensação é exatamente essa, né? Você deita numa sala que tem algumas pessoas e repousa ali. Mas você sabe o que está acontecendo naquele ambiente, na sala. Chega a ser uma incorporação, não? Não, não chega a ser uma incorporação. O que é? Eu não acredito. Eu acredito que eles... eu consigo entrar em sintonia com eles e eles dominam as minhas mãos, isso sim, mas não o meu corpo. Desde junho de 1987, que Jussara trabalha com pintura mediúnica. Como é o processo? Eu vou começar um trabalho a partir do momento que eu pego o lápis, que eu pego, que tem o papel na minha frente. Esse trabalho eu vejo como se fosse uma fotografia na minha cabeça, já dele todo pronto, todo definido. Esse quadro é um Van Gogh, são as tulipas, ele definiu como tulipas. Nos tons azuis e amarelos, que eram os tons bem fortes, marcantes, que ele gostava muito, né? E a única coisa que eu sei dizer, que eu posso dizer disso aí, é que quando eu vi, estava pronto. Esse é um trabalho feito em crayon, do Segal. Ele foi feito em cerca de 8 minutos. Um trabalho rápido. É a fase do cubismo, preto no branco. Qual o interesse deles em expressar-se através de você? O interesse deles é mostrar para as pessoas que existe vida após morte e ajudar aqueles mais necessitados aqui na Terra, né? Como as pessoas carentes, tem muita gente passando fome. E através de mim, isso está acontecendo. Se Brasília não é uma cidade destinada a se tornar um centro de misticismo mundial ou internacional, ela se tornará uma cidade, no mínimo, alternativa, devido aos seus aspectos de fusão de elementos, de cultura e de ideias. O espaço amplo, o Planalto Central, essa área despida de montanhas, é como se fosse uma insinuação de que não existe um homem superior ao outro.
acho que Brasília é um cadinho do que será o encontro de religiões no século XXI. Existe uma absoluta liberdade de expressão, existe uma absoluta liberdade de atuação, existe um clima psíquico extraordinariamente favorável que permite o florescimento de todas essas expressões de caminhos que levam o homem de encontro ao absoluto. Esta cidade, que mais parece um sonho, busca a luz mística, que a fará retornar a Deus. Brasília carrega dentro de si todas as nuances da devoção. E os que moram aqui, os que fazem esta aldeia, sonham constantemente com esta luz. Estes não medem palavras nem cores enquanto aguardam o amanhecer. A missão do Vale do Amanhecer é a cura desobsessiva, em primeiro lugar, né? E em segundo lugar é levar uma mensagem ao planeta Terra, uma mensagem sintética da realidade crística no mundo. O Vale do Amanhecer é a materialização do fantástico, a cristalização de um sonho. Personagens de carne e osso, dentro de um cenário transcendente mais real, viabilizam através de quase uma centena de rituais o contato com entidades do outro mundo. Vale tudo. Pretos velhos, caboclos, seres extraterrestres. O ritual da estrela candente, realizado 3 vezes ao dia às margens do lago artificial, visa o contato direto com naves espaciais, as xalanas, como dizem os membros da corrente. Eles ficam num plano etérico, acima da lagoa, invisível aos mortais comuns. O ritual é uma troca. Sobe a energia negativa dos espíritos obsessores e sofredores, desce a energia positiva das naves. Todos os seres que não são da Terra, que não são, são extraterrestres, não é? Então os espíritos que nos assistem, os grandes iniciados que nos dão assistência, Jesus, o Divino Amado Mestre, todos são extraterrestres. É o espiritismo que é o contato com os extraterrestres, exatamente. O Vale do Amanhecer aterrissou em Planaltina, cidade satélite de Brasília, em 1969. Ele brotou do coração e da mente de uma mulher, a clarividente Neiva Chaves Elai, a tia Neiva. Numa época de tanta escassez de pessoas dedicando assim com todo o amor ao semelhante, eu acredito que Tia Neiva foi um exemplo de tudo o que se pode, sabe, transmitir em termos de racional. Uma criatura racional, uma criatura inteligente que trouxe realmente um grande benefício, eu não digo à humanidade, porque o Vale ainda está uma coisa restrita, né? Ainda é uma coisa restrita. Mas eu acredito que ela contribuiu em muito para o bem-estar, a elevação espiritual do ser humano. O Vale do Amanhecer é uma escola de médiuns com filiais por todo o país. Sua doutrina, base espiritual de todo o trabalho, é um gigantesco sincretismo religioso. Aqui se integra o catolicismo, o espiritismo, o afro-brasileiro, gregos e troianos, maias e astecas, egípcios, ciganos e extraterrestres. Uma hierarquia complexa, distribuída em falanges, onde cada um cumpre seu papel. Os homens são chamados jaguares. As mulheres, ninfas. Nós podemos partir do princípio, na nossa doutrina, que a mediunidade não é uma religião, é um processo biológico. Ela é gerada através do seu grupo sanguíneo, seu sistema nervoso, e a partir daí sim, é que se processa um intercâmbio entre planos. E no futuro, qual será o papel do Vale do Amanhecer no terceiro milênio? A gente vai ter muito trabalho na transição do terceiro milênio, vai haver muito problema, muita catástrofe, etc. E o Vale, então, tem que socorrer, né? Então vai ter muito trabalho. Existe uma previsão de muito trabalho.
De onde flui essa mística que alimenta grupos e movimentos e cristaliza o imponderável na capital da República? Do céu azul, imenso? Ou da terra saturada de cristais? Talvez da solidão que ilumina cada ser. As respostas, com certeza, não estão neste mundo, mas sim em algum lugar especial onde não há mistérios. E a magia é algo tão real quanto Brasília.